João. Quem é a pessoa que vem? João. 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 Tu fosse de meu puma, né, pra quem vem? Um prança, ele é um ano, né, de aneba. João. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso.
I'm not going to be able to do it.